acho que o festival é isso. É estímulo, é esperança. Uma escola dentro de cada arte. Buscava os melhores elementos. Peraí que eu fiquei emocionada. Nossa, eu chego arrepio aqui só de lembrar. Um pouquinho de saudosismo, né? A gente sempre tem, né? Daquela parte, daquele começo, daquela adrenalina. Eu considero que foi uma das coisas mais importantes da minha vida profissional. Nós também começamos a um olhar mais crítico. Porque aí a gente começa a desenvolver onde está errando, onde está acertando, onde a técnica ainda não chegou. É uma adrenalina que só a gente que está em cima daquele palco sabe, né? E ninguém esquece, ninguém vai esquecer esse momento. Era tudo tão mágico, eu vou falar assim, que o pano não parecia que era o pano. Que eu te falei, não era o saco de linho branco lá, de pano de prato. Ele é para mim uma memória afetiva, sabe? Afetiva mesmo, de lembrar do festival com muito carinho. Ai, o sentimento que eu tenho, assim, que eu tenho mesmo é de amor e de gratidão, porque foi a partir desse festival, desses festivais, que eu pude ter certeza que eu escolhi a profissão certa. Ele é gás, ele é vida para quem tá ali naquele movimento. Todo mundo precisa disso. Precisa dessa energia do festival. Eu me lembro de uma reunião com a primeira secretária de Cultura. Então, ela já estava em 1987. Nós recebemos, e eu lembro que eu agendei uma reunião com a secretária, de, se não me engano, 4 expoentes da dança em Uberlândia. Então, eu acho que o primeiro nome que me vem à mente, que foi essa pessoa que liderou essa reunião, foi Lisete Rezende de Freitas, Elizabeth Machado Brito, Marildes Fernandes, Rosane Chagas, e se não me engano, não sei se é Rosane Piva. Elas foram com o prospecto do regulamento do Festival de Joinville. E elas chegaram para a Dona Yolanda e disseram: nós queremos fazer um festival em Uberlândia nos moldes de Joinville. Só que nós não tínhamos experiência nenhuma, e elas também não. Então, a mentora desse projeto, que é do projeto do Festival de Dança do Triângulo, que é a Lisete de Freitas, que foi minha grande mestra e que a gente tem muito a agradecer, que eu faço toda a minha reverência a essas duas mulheres, Lisete de Freitas e Yolanda de Lima, que uma apresentou o projeto e a outra bancou o projeto, acreditou no projeto. Então, eu acho que tudo que veio daí para frente, a gente deve muito a essas duas mulheres e, claro, sem esquecer as outras pessoas que participaram ali naquele momento, para que tudo acontecesse. Então, o sonho era fazer um grande festival que se tornasse próximo de Joinville. E, então, o modelo a gente tinha. A vontade, sim. Então, nos organizamos numa associação e essa associação fez acontecer o primeiro Festival de Dança do Triângulo e eu fui presidente da associação no primeiro e segundo festival. A associação nasceu como todas as associações são criadas para defender os anseios de uma comunidade. Antes da associação, a gente via o panorama da dança de Uberlândia bastante ampla. Porém, não havia aquilo que a gente chamava de uma organização específica para dançar.
Então, elas queriam fazer o festival e pediram apoio para a Secretaria de Cultura. E naquela ocasião, o que a gente podia conceder era o Teatro Rondon Pacheco. Então, houve esse festival no Rondon Pacheco, 4 dias de setembro. Eu sou da primeira turma de funcionários da Secretaria. Isso foi em 1984, quando o prefeito Zaire Rezende, então, resolveu criar a Secretaria de Cultura. E eu fui convidado, então, pela professora Yolanda de Lima Freitas, que foi a primeira secretária, a trabalhar na Secretaria. Então, era uma equipe bem pequena, uma casa pequena. A Secretaria de Cultura é uma instituição fundamental, né, para o crescimento da cidade, para o desenvolvimento da cultura. Então, foi uma grande iniciativa do prefeito de ter criado essa Secretaria de Cultura. E ele criou condições para que a secretária contratasse mais funcionários, que ampliasse o seu campo de ação. Então, depois nós viemos aqui para a Casa da Cultura. Eu já era um amante da dança, então quando veio o Festival de Dança, eu também fui envolvido, porque a equipe não era muito grande da secretaria, acabava que todo mundo se envolvia com tudo, né? Claro que tinha algumas coisas muito específicas, então quando veio o Festival de Dança, todos nós abraçamos essa causa. O Festival de Dança nasceu com esse objetivo de unir as academias para trazer um trabalho que pudesse ser mostrado numa valorização para a cidade e para a região. E a gente sempre teve o modelo da cidade de Joinville, de experiências das profissionais que já frequentavam o Festival de Joinville. Nessa primeira edição, em 87, que foi no Teatro Rondon Pacheco, era um festival só para academias. Nenhum grupo independente podia entrar. Nenhum. E aí, como é que a gente... A gente precisa participar desse festival. E era um festival pequeno, porque no Teatro Rondon Pacheco cabia o quê? 300 e poucas pessoas, 400 no máximo de público, mas e os grupos que iam competir? E naquela época, cara, só tinha fera. Sabe, um dos grupos mais famosos da época de dança era o Bete Dossa, de Uberaba. Nossa, eu chego arrepio aqui só de lembrar. O que mais que ficou em mim foi que nesse momento da criação do festival e da idealização do festival, todas as rivalidades vieram por terra. Tinham as filigranas, os choques normais, né? Nesse momento, existia uma coisa que era a dança. Não existia mais eu não gosto de você, eu tenho problema. Não. Se uniu para fazer dança. E eu lembro muito bem do esforço, não só dessas pessoas, como a Beth Brito, a Lisette, mas do esforço dos próprios bailarinos. De no primeiro festival receber, inclusive, os bailarinos de fora em casa, para hospedar em casa. Então, o festival começa assim, e com esse intuito mesmo de buscar ampliar a dança e dar acesso à dança ao público. Eu acho que esse é o principal norte da criação do festival, o acesso do público à dança. Quando aconteceu o primeiro festival, foi um sucesso, assim, muito, muito grande mesmo. A gente não esperava tanta adesão. Pessoas até da região aqui vieram participar, Uberaba. Não tenho bem a lista dos que vieram, mas... Então, foi um festival que, desde o início, ele veio com a dimensão para crescer. Eu já era professora de dança, sempre fui bailarina e chegou, né, nos nossos ouvidos, dos professores, dos alunos, que nós íamos ter o primeiro festival de dança da nossa cidade. Porque até então a gente participava dos festivais anuais das nossas escolas de dança. E toda bailarina que se preza, o maior sonho dela é dançar num grande evento.
né? Então, a cidade toda, nós, os bailarinos que estavam ali na ativa dando aula e ainda dançavam, é assim, a gente ficou enlouquecido, porque ia ser a realização de um grande sonho, porque há 34 anos sair para ir dançar em São Paulo, Rio, era muito difícil, né? Então, a gente estava com uma oportunidade nas mãos, aqui um grande evento na nossa cidade. Fomos todo mundo correr atrás do dinheiro das inscrições, né? Queríamos dançar, quais coreografias que iriam ser apresentadas, coreógrafo vinha de fora para coreografar para a gente. É, eu nunca fui no Rondon Pacheco, quando começou lá no Rondon Pacheco, lá tinha toda a estrutura de som e luz, né? Fazia com a estrutura que existia lá. E era um festival bem ainda discreto. A gente tinha uma demanda, que um gravador de rolo, um Akai 4000 dB, usava um gradiente, que era um toca-vinil, né? E usava um gravador gradiente também, que era para tocar fita cassete comum. Então, a pessoa trazia ou em vinil, ou trazia em fita cassete, e era aquela montagem meio tensa, porque a agulha tinha que cair certinha no ponto para iniciar a música, não poderia entrar a próxima, porque era uma faixa só, que isso tudo era cronometrado, né? Ou então, ou estava utilizando o vinil, ou estava utilizando o cassete, ou o gravador de rolo. Que às vezes, conforme a companhia, às vezes usava duas estruturas dessa. Ou a pessoa, a companhia, usava dois gravadores de rolo, tinha que ter uma estrutura de montar dois gravadores de rolos. Mas aí que ele já era separado por uma fita branca, né? Que você entrava com uma e tirava a outra. E a gente foi fazendo o festival e acertando a mão dele. É tipo aquela coisa. O primeiro foi uma experiência, a gente já conhecia de som naquela época, tudo analógico ainda. O equipamento nosso não era a primeira linha, mas era o de bom que existia na época. Era rolo Akai, era os toca tape decks, gradiente. E a gente lidava com o que a gente tinha na mão naquela época, que eram as coisas boas. E fui para uma área que chama-se Oficina Cultural. Foi adquirido naquela época e estava começando, estava todo mundo envolvido na Oficina Cultural. E eu fiquei lá na Oficina Cultural como técnico de som lá. Na realidade, como técnico de microsystem, né? Porque era colocar os sonzinhos nas salas para onde estavam as oficinas. Né? Não era realmente técnico de som aquela coisa, não. Ah, no começo, bem no princípio, a secretaria entrava com a estrutura. Né? Ela entrava com toda a estrutura, os teatros, iluminação, os técnicos. Toda a estrutura era cedida pela secretaria. A parte de administrativa, né, assim, de organização do festival ficava conosco. Inclusive, na época, a gente tinha um QG, que era o centro de dança, que ali tudo acontecia. Ali a gente recebia as inscrições, a gente organizava a ordem dos espetáculos. A secretaria também bancava as pessoas que vinham de fora, os jurados, os especialistas. Aos poucos a gente foi pensando muito na questão da infraestrutura que era oferecida para os bailarinos que vinham, no corpo de jurados que vinham, nos professores que eram convidados. Então isso tudo foi atraindo muita atenção, porque a gente trouxe aqui para Uberlândia os profissionais mais renomados da dança na época, tanto na área da dança quanto da crítica, de jornalistas e especialistas, quanto de professores de diversas técnicas. E a gente, então, tinha esse cuidado de pensar, de oferecer, vamos falar em primeiro lugar, o que é o mais importante para a dança? É o palco. Né? Então, é onde você pisa, é onde tudo acontece, é em cima do palco. Então, em primeiro lugar, você tem que oferecer um bom palco, um bom piso, adequado, com uma boa iluminação, um bom equipamento de luz para oferecer essas condições técnicas para que esses grupos então viessem. E à medida que isso foi acontecendo, essa notícia foi espalhando que o festival daqui era muito bom, que a infraestrutura era muito boa, que os jurados eram muito bons, os professores convidados, que eles eram muito bem recebidos e realmente a gente se desdobrava para receber bem esses bailarinos, esses grupos que vinham de fora, também os da cidade. E nessa segunda mostra, a gente já começa em julho.
Então foi do dia 2 ao dia 10 de julho de 1988. Sempre nós vivenciamos essa dança com muita intensidade. No primeiro momento, né, eu chegando na Secretaria de Cultura, uma estagiária, né, e depois contratada, né, pela Secretaria, jovem, com todo o gás. Então, começamos a receber as companhias convidadas. No primeiro momento, a gente tinha uma quantidade, né, expressiva de bailarinos, mas ao longo desses anos todos só foi aumentando esse festival. E a minha função era receber, né, as companhias convidadas, especialistas. Então a gente está sempre nesse movimento. Éramos as primeiras a chegar e as últimas a entregar o trabalho. Olha, era muito cansativo. Muito cansativo, porque às vezes a gente deitava 2 horas da madrugada e às 7 a gente já tinha que estar no aeroporto pegando outros bailarinos que estavam chegando. Mas era algo tão gratificante, era algo tão intenso, era algo assim que nos alimentava, porque a arte, a dança é maravilhosa, né? Ela te traz aquele, né, aquela energia, né, do próprio movimento do corpo. Com o crescimento, então, com a adesão de mais cidades fazendo inscrição, lógico que nós nos deparamos com espaço que o Teatro Rondon Pacheco não comportaria. E na busca por um novo espaço, nós procuramos a Universidade Federal de Uberlândia, que com o apoio da Educação Física, que sempre teve a parte dança também, a gente fez o segundo festival na parte de esportes, na quadra da Educação Física. Então já foi uma outra estrutura, mas sempre a prefeitura nos deu apoio na parte de som, montagem de palco. Então é muito importante que a Secretaria de Cultura esteve com a gente desde o primeiro. Quando foi também para a Educação Física, acho que foi só um ano a Educação Física, aí foi uma estrutura um pouquinho melhor, mas não foi também tão grande, porque não tinha também. Nem a secretaria, nem as escolas de dança tinham, né, dinheiro suficiente para alocar a estrutura. Então foi assim, bem modesto, né? Então nós levamos para lá toda uma estrutura, levou toda uma rede elétrica principal para fazer a iluminação pesada, porque a iluminação na época era tudo lâmpada quente, de filamento, né? Lâmpadas par, essas coisas, então é uma lâmpada que demanda uma carga elétrica muito grande, muito pesada. Então levamos esses cabos para lá, montamos essa infraestrutura elétrica, depois montamos a estrutura de palco, que seria a iluminação cênica, né? Para acontecer a apresentação. E também toda a estrutura de som também era da Secretaria Municipal de Cultura. Isso aconteceu, esse primeiro evento, na quadra da Escola de Educação Física aqui de Uberlândia, usando só uma parte de arquibancada para o público, que também já veio a ficar pequena. Uma quadra de basquete. Aí foi até interessante, porque a associação organizou. Dançamos daqui, dali, reunimos um dinheiro para comprar um linóleo, que é um piso que torna qualquer piso dançante. Porque devido à dança clássica, à sapatilha de ponta e mesmo à segurança física do bailarino, um piso sem linóleo pode cortar, pode enfiar um prego no dedão e pode, o que eu já vi acontecer até com o balé Bolshoi, um tombo. Então, a gente comprou o linóleo, a associação comprou o linóleo, forrou. Então, 89, ainda nós vamos ter 89 e 90, a gente ainda tem uma estrutura que é tudo feito manualmente, a gente vai recebendo, faz o regulamento, vai recebendo toda a participação, ainda não tinha uma logística como vai acontecer a partir de 90, também na gestão da dona Terezinha, que é uma logística um pouco tecnicamente mais profissional, vamos dizer assim. E a gente dançou
esta terceira e histórica apresentação, porque daí em diante esse festival ficou à tutela, vamos assim dizer, da Secretaria de Cultura. E aí nós tivemos de ir para um ginásio maior da cidade, que a prefeitura conseguiu, que é o nosso UTC, que é um espaço bem maior, porque recebia sempre grandes jogos e fez dessa grande quadra um grande palco. Aí a estrutura foi bem grande, metade da quadra era palco com coxia, com a parte de trocas de roupas e tudo mais, e a parte da frente um espaço bem grande para a plateia. Quando começou para o TC, que aí a gente tinha que levar toda a estrutura, aí começou a complicar tudo, que a gente tinha que criar a estrutura para iluminação, criar a estrutura de palco, né? Criar a estrutura de som, monta os andaimes, tudo. E foi só crescendo. Depois tinha que criava estrutura de arquibancada, estrutura para cabine técnica, para jurado. Isso a gente transformava o TC num teatrão mesmo, né? E a gente tinha que recolher equipamentos de três lugares, que era da divisão, do Teatro Rondon e do Teatro Grande Otelo. Tinha que juntar principalmente toda a parte de iluminação, tinha que juntar nesse espaço para poder levar para o UTC. Chegava no UTC, se você chegar lá hoje para ver uma partida de basquete, a quadra vazia. Aí a gente entrava lá, a parte elétrica todinha, você tem ideia, naquela época a gente usava um cabo de bitola 240, super grosso, para alimentar toda a estrutura que colocava de luz e de som. Então a gente começava assim, tudo do zero. Chegava uma empresa para montar toda a parte de palco, toda a frente, a parte da arquibancada, que vinha parte do jurado, na parte de cima ficava a técnica. Então, essa estrutura toda ficava para a gente fazer ela do início. E esse início era zero mesmo. E a gente acabava que trabalhava assim, muitas horas seguidas. Chegava um ponto de a gente ficar, pedia alojamento lá e ficar lá mesmo. Almoçava, jantava e dormia. A turma naquela época lá se entregava, pegava para fazer mesmo. Nessa época já começou a Secretaria de Cultura ter a necessidade de abraçar mais o festival. A associação ficou o contrário, só dando apoio, e a prefeitura que passou a realmente a sediar o festival de dança. E, inclusive, na nossa associação, tem faz parte do regulamento que quando houvesse uma necessidade, que ele seria passado para a prefeitura. E assim foi feito. Foi tudo bem conduzido para que a prefeitura pudesse assumir, e assumiu com um grande valor e transformou o festival numa referência nacional. Então, assim, todo ano a gente esperava por isso. Então, quer dizer, não era só estar no palco. É tudo que fazia parte, que englobava o festival. Quantas vezes a gente estava na coxia, lá no ginásio do TC, vinha televisão ao vivo, já a televisão local, e aí bailarinos, né? Perguntando isso, você está perguntando para a gente, qual que é a emoção de estar participando do festival? De onde você é? Você é da cidade? Você é de fora? Então, tinha muitos aspectos que envolviam a dança, mesmo antes de você estar no palco. Você se sentia que você falava assim, nossa, eu estou no mundo da dança, a cidade da dança. E Uberlândia foi, por muitos anos, a cidade da dança. Em julho, né, todo mundo esperava essa data
para vir para Uberlândia, a gente preparava nossas melhores coreografias já esperando este festival, esta data. Quando chega 90, a dona Terezinha, ela viaja para Joinville com duas assessoras, com a Paula Pena e a Régia Arantes, que também era dona de academia, mas já estava integrada, né, ao corpo, né, da Secretaria de Cultura. Elas vão a Joinville conhecer a experiência de Joinville. Quando ela volta, ela já tem uma noção. E a dona Terezinha sempre foi muito ativa. Não, nós vamos mudar isso aqui, porque não tem condição de trabalhar dessa forma. E eu me lembro que ela vai contratar dois nomes importantíssimos para o festival, que é Helena Katz, que vai ser nossa mentora intelectual para o festival, e Luiz Antônio Aguinoa. Inclusive, a gente teve o apoio do Luiz Aguinoa, que foi de Belo Horizonte, que foi o coordenador técnico do festival, de todo, do geral. Eu era o coordenador técnico da parte técnica mesmo. Ele era o coordenador de tudo, desde a parte da seleção. Ele era uma pessoa muito exigente, graças a Deus. Porque então a gente aprendeu a trabalhar com ele. Então o acabamento do palco em si todo tinha que ser perfeito. Eu não podia ter ela. Tudo feito de madeirite, de compensado, no local. Tinha que ser pitado, maciado, para não ter fresta, para não ter nada aparecendo de relevo, não sei o quê. Tinha que ser um palco perfeito, era uma caixa preta perfeita, sem sinal nenhum, porque os grupos exigiam isso, né? Foi quando nós trouxemos para Uberlândia uma crítica de dança muito famosa, e a gente nem conhecia, né? Que foi a Helena Katz. A Helena foi uma pessoa que contribuiu demais com o Festival de Dança. Então, quando a gente chegou lá no TC, as nossas noites geralmente eram junto com a turma da dança de rua. E aí, menino, lá era uma loucura. O pessoal trabalhava, porque eu sempre trabalhei com a classe, assim, com o pessoal que tinha mais dificuldade, não, o poder aquisitivo menor, né, mais povão. E para levar esse pessoal até lá, um peso, uma medida, e eu vou te contar, viu? Mas quando pisava também, era uma coisa de louco. E a emoção, era uma emoção tão grande, porque a cidade respirava dança. E de 87 até 91 para 92, os grupos de danças de ruas na cidade de Uberlândia, que participavam do Festival de Dança, desde quando foi criado, nós íamos com nossos trabalhos para ser convidado, só para apresentar. Nós não entrávamos ainda na linha e nem categoria de competição. Por quê? Isso foi construído. A partir do momento que nós recebemos espaço para ser convidados e apresentar, e os outros grupos que estavam assistindo, mas o grupo fulano dançou, o outro dançou e eu quero dançar. Isso foi aumentando o número de grupos. Porque nós já tínhamos alguns bailarinos que já dançavam em grupos e academias de balé, de jazz, que também entraram no grupo de dança de ruas, que eram alguns grupos fortes na cidade. E esses bailarinos que entraram começaram a fazer essa transição de levar essas ideias para o gueto, que eles, nós podíamos ter grupo de competição, e levando para dentro das academias, que os grupos que estavam de dança de rua tinham sim um trabalho que poderia ser competitivo. Porque aqui foi o primeiro festival de dança a reconhecer a dança de rua e abrir uma modalidade específica para ela, chamada dança de rua, ao lado do balé clássico, dança moderna, sapateado, jazz, danças folclóricas, e tinha a dança de rua, porque isso não existia. Primeira vez que um grupo de dança de rua daqui participou do festival era hors concours, ou seja, fora do concurso, porque não tinha como inseri-lo em nenhuma modalidade. Não era, parece jazz, talvez podemos colocar no jazz. Não, mas eles não têm técnica acadêmica para falar que é jazz. Havia um grupo em Uberlândia, o Jazz de Rua. E era um grupo feito de dança de rua, né? sem a técnica nenhuma de academia, sem qualquer técnica de jazz. E eles se inscreveram no festival como jazz. Eles são jazz, só que é outro jazz. E aí vem a apresentação deles, a plateia delirou, só que não tinha nada a ver com jazz das academias.
os jurados despirocaram, né? Falaram, o que, é que a gente faz com isso? Porque não é o jazz da academia que eles estavam acostumados, aquele jazz que vem lá do Liza Minnelli, de não sei o quê, dos Estados Unidos, etc. Era um outro, uma outra coisa, uma outra abordagem de dança, né? E ali foi o problema. Um grupo independente, um grupo de homens, é claro, tinha uma ou outra menina, mas a maioria eram homens, e que conquistou o público, conquistou a galera no festival de dança. E como não premiar esse grupo? E aí foi o problema. Então a gente questionou, o público questionou, por que não premiar esse grupo? Tudo bem que não seja o primeiro, mas por que não o segundo, por que não o terceiro? Falou, mas como nós vamos premiar um grupo que não tem formação clássica, que não tem formação técnica, mas um grupo que ensaiava numa rua de asfalto, entendeu? Só de homens, de tênis, entendeu? Caía no chão e tal. Cara, ralava demais, era muito trabalho, entendeu? Muito sério, com muito amor, levar um trabalho para a galera e não ser premiado. Por que disso? Só porque nós não temos formação clássica, não temos essa técnica das quais o balé tem, o jazz tem. Tem que haver o nosso espaço para isso. E ali começou. E ali começou tudo. De toda essa discussão, esse bate-boca, mas... assim, de forma educada, mas uma pressão muito grande em cima desse diretor artístico, que é o Luiz Ignoa. Porque isso aí, deixa eu ver, foi em 91, 92, na sexta edição, que também foi no UTC, aí fez a modalidade. Aí eles criaram a modalidade, mas a modalidade jazz de rua. Parecendo que estava querendo homenagear o nosso grupo. A gente falou, não é modalidade jazz de rua, é dança de rua, o que nós fazemos é dança de rua, o nome do nosso grupo é Turma Jazz de Rua, então uma coisa é uma coisa. Aí em 92, que foi a sexta edição como jazz de rua, nós ganhamos o festival, nós fomos premiados em primeiro lugar, mas com esse nome, jazz de rua. Em 93, aí sim, colocaram a modalidade dança de rua. Existem preconceitos e preceitos dos dois lados, como se tivesse lado, né? Mas existem preconceitos e preceitos que foram, acho que o festival, os festivais, mas fundamentalmente o Festival de Dança do Triângulo, quebra. E aí ele cada vez mais ele mostra, ó, isso aqui é dança. O Biju está fazendo uma dança legal? Está fazendo uma dança legal. O cara está dançando Don Quixote legal no palco? Está dançando legal. É dança. Essa questão do preconceito, ela houve, ela foi instalada num começo aí, historicamente, né? Mas a grandiosidade da arte, do próprio festival, veio justamente para romper e afastar essas barreiras. Rompeu, né? Rompeu. Bom, a chegada do Vórtice no festival foi uma coisa assim que eu nem esperava, né? Logo na primeira edição, acho que nós ganhamos 9 prêmios, então foi uma coisa assim muito surpreendente para mim, né? De ver o trabalho já no seu primeiro ano reconhecido por um júri, sempre vinha um júri da melhor qualidade técnica, nomes assim muito importantes da dança brasileira, que ajudaram a construir a dança brasileira, vinham para cá julgar os nossos trabalhos. Então foi uma surpresa, uma grata surpresa. Até a gente apresentou, foi como convidado, não foi competindo, sabe? Foram as apresentações bem marcantes, assim. Que... tipo assim, você está esperando ser vaiado, você foi ovacionado, sabe? Foi uma coisa assim, uma situação bem marcante, assim. Que foi um trabalho que a gente fez com a música do Arnaldo Antunes. Foi, eu acho que, o primeiro disco solo dele. A gente colocou o nome de Haikai. E a gente estava esperando, assim, realmente ser massacrado, porque era muito diferente. Não só a sonoridade, mas a coreografia também era diferente. Eu lembro que o coreógrafo Tíndaro Silvano foi comigo para a técnica e a gente só esperava se nós vamos ser vaiados aqui. E, no entanto, o trabalho foi muito bem recebido
E no outro dia, sempre vinham críticos de dança também. Isso é uma coisa muito importante para dar um entendimento, um norte assim, para o que estava acontecendo aqui. E no outro dia, a crítica do Marcelo Castilho foi muito boa em relação a esse trabalho. Então, para nós foi assim, uma grande surpresa isso. Foi muito gratificante ver um trabalho inovador com jovens bailarinos e ser tão desafiador. No Festival de Dança do Triângulo, também não existia dança árabe. Quando nós começamos a inserir a dança árabe no festival, que foi em 1991, a primeira vez que nós colocamos a dança árabe no Festival do Triângulo. Que a gente foi classificado em 91 com a dança folclórica. E o que seria a dança folclórica? A dança folclórica é a dança chamada dabik, que é a dança com batida de pés. Então, e a dança mista, né? Homens e mulheres. E o pessoal não sabia o que era. E nós conseguimos ser classificados. Quando a gente estudou a possibilidade desse projeto de dança árabe, então aí eu comecei a buscar nas alunas do jazz, do contemporâneo, da ginástica também, para vir participar com a gente, para comprar essa ideia da dança árabe. E foi uma oportunidade nesse festival de estar mostrando. O pessoal, assim, realmente não tinha noção do que era aquilo. E nem os jurados, nem os avaliadores não sabiam. Inclusive, eles não sabiam nem como avaliar aquele tipo de dança. E nós tivemos até que, em fóruns de danças, em debates, né, ensinar um pouco sobre a nossa cultura para esses jurados, esses avaliadores também entenderem mais, para depois eles fazerem esse tipo de avaliação. No início, trabalhando assim, levando esse trabalho adiante, não foi fácil também no nosso meio, não. Mesmo porque o pessoal também não entendia o que era a dança. Eu estou falando da dança árabe em questão. Então, a gente ficava, tipo assim, meio que... Eu me sentia assim, um pouco atrás do que era um balé, do que era um contemporâneo, do que era um jazz, com esse trabalho, com esse projeto. E aí, depois que o pessoal começou a ter noção do que era a dança, eles falavam dança do ventre. Então, muita gente ainda fala assim, nossa, vocês fazem dança do ventre? Aí eu falo, não, nós trabalhamos com a dança árabe. Ah, tá, eu achava que era dança do ventre. Aí eu falo, não, a dança do ventre é uma das modalidades da dança árabe. Então, é aí que é onde o pessoal começou a entender. Começou a estruturar cada vez mais. Então, quer dizer, abrilhantaram, né, e valorizaram as pessoas dos dançarinos, as academias, cada um, né, teve um papel importante, apresentaram o seu trabalho, as suas dificuldades, né, até mesmo até para dançar. Tiveram várias academias de Uberlândia, balé, sapateado, né? Até então, as pessoas de Uberlândia não sabiam que tinha essas pessoas, não sabia que tinha grandes bailarinos de danças urbanas, danças de rua, não sabia que nós tivemos pessoas que eram do balé clássico, sapateado, enfim, um monte de pessoas, né, que saíram, eu posso dizer, do anonimato, né, e aí começaram a ser conhecidas. A dança de Uberlândia começou a ser praticamente a segunda capital da dança do Brasil, né? Depois de festivais e festivais internos em danceteria, né, descobrimos que havia algo maior. Existia o Festival de Dança do Triângulo. E esse era o sonho de todo mundo que participava desses concursos de house dentro das boates. Então fomos em busca do sonho, né? Conseguimos ser o primeiro grupo a ser aprovado no Festival de Dança do Triângulo, mas tínhamos uma dúvida. Qual seria a modalidade para nos atender dentro do festival? Informação, era tudo muito novo. Já que o Festival de Dança do Triângulo foi o primeiro a inserir esse termo rua,
né? Então eles lançaram, para atender esse pessoal que vinha das ruas, das danceterias, eles lançaram a modalidade jazz de rua. Foi aí que nós achamos a brecha necessária. Então o festival de dança, na minha gestão, ele só aconteceu no TC. E aconteceu nas praças da cidade. Não era na praça Etubal Vilela, não era na praça Coronel Carneiro, nem na Clarimundo Carneiro só não. Ele acontecia no bairro Roosevelt, ele acontecia em alguns bairros da cidade. É onde eu tive o prazer de ter gravações do Murilo também, do Murilo Rezende Azevedo, que fez gravações de crianças, de boca aberta, de vendo bailarinos de dança clássica dançando no palco. Em especial, que foi exatamente bem nessa época ali, quando o festival começou a crescer, que foi no governo Collor, e que eu fiz um trabalho de dança contemporânea, e que eu critiquei, o trabalho coreográfico era uma crítica ao governo, muito contundente, e era uma coisa assim, e era bem contemporâneo, chamava-se Entre um Silêncio e Outro, e as bailarinas muito jovens ainda do Ike Dança, que não eram ainda o estúdio, ou melhor, era o primeiro ano do estúdio o Ike Dança. Foi o primeiro ano que eu assumi, né, uma escola sob a minha direção. Então, assim, era uma festa do povo. Era um evento requintado, fino, e que todo mundo participava. Por exemplo, na prefeitura foi uma delícia, porque nós trouxemos um bailarino da Bahia, Antônio Cozido, o nome dele, e ele tinha uma ginga, um gingado muito gostoso, e ele colocava o pessoal para gingar, dançar, sambar, e isso acontecia lá no térreo do centro administrativo. Então, e os bailarinos usavam crachás grandes, que eram como se fossem tabuletas. Então, aqueles crachás grandes, muito bonitos. E tinham as bolsinhas, nós mandávamos fazer bolsinhas. Nós tínhamos dentro nos quartos, para receber esses bailarinos, a gente recebia como você recebe seu pai na sua casa, que mora no Rio de Janeiro, vem te fazer uma visita, você limpa o quarto, põe flores e tudo. Isso a gente fazia com os bailarinos. Chegavam, tinha bombons na cama, bombons patrocinados, não era? Você está entendendo? A gente não comprava o bombom. Então, assim, foi uma época muito produtiva para a dança, tanto para os bailarinos da cidade quanto para os profissionais da dança. A cidade, ela respirava o Festival de Danças do Triângulo. A cidade, assim, todo mundo, o comércio da cidade, esperava o festival. A gente saía de crachá pela cidade, a gente, todos os outros bailarinos. Onde a gente ia, a gente era reconhecido como bailarino do Festival de Dança do Triângulo. A gente tinha descontos, as boates, a festa dos bailarinos, sabe? A gente ficava até 3-4 horas da manhã no local do festival assistindo, esperando as premiações. Eu lembro que foi quando a gente começou a ter acesso a fazer cursos com professores renomados do Brasil e fora do Brasil. A gente corria para a oficina cultural, onde eram realizados os cursos, e a gente ficava nas janelas, nas portas, para poder absorver e aprender um pouco do que estava sendo mostrado ali. Era curso de jazz, contemporâneo, balé, foi quando explodiu o street dance, o jazz de rua. Então, assim, aí ficava todo mundo aqui, tanto de bailarina ali na oficina cultural, todo estilo de música, de dança, gente de tudo quanto é lugar. Então, eu posso dizer que foi maravilhoso. Eu tenho grandes e muito boas recordações dessa época. Quando fomos para o ginásio do UTC, lá também tinha um telhado lá de zinco. Então, batia, ressonância, ficava eco. Então, aquilo ali, para a gente tentar corrigir aquilo ali, nós pusemos vários cabos de aço dentro do UTC e passamos um pano, um tecido, fazendo onda.
todo o teto foi forrado com isso para evitar o atraso, a reverberação do som dentro lá. Porque até então não existia o equipamento apropriado nessa época para fazer esse corte, tanto de gate como o eco das coisas. Então o pano servia para dar um paliativo nisso. E ao mesmo tempo dava-se um efeito no festival. Né? A luz batia, bateu uma luz nesse teto que dava um sombreado, um visual que nós ganhamos simplesmente para aproveitar a situação. Na hora do festival, o clube geralmente não estava funcionando. Né? Então a gente tinha um acordo assim, de que não podia funcionar a sauna, nem as quadras de tênis, tudo. Se funcionasse tudo junto, que a gente consumia uma energia danada. Então, assim, 100 mil watts a gente usava fácil lá no TC, era 100 refletores de 1000 watts. Você contando, assim, chegou uma época que nós chegamos a usar 200, 220 mil. E era real, real. Não tinha nada de LED, era 200, cada refletor era 1000 watts real. Então a gente estava fazendo o festival à noite correndo. E acho que teve algum descuido lá de alguém no TC, a sauna funcionou. E no meio do festival a gente só escutou uma explosão. Bum! Na noite. Bum! E apagou geral. Acabou tudo, escuridão total. A noite parou. Nós saímos lá fora, estava tudo apagado ali em volta, tudo. Sonou o transformador da rua. Teve um blackout. E nós estávamos executando um DAPC de cordão, que era os homens com as meninas, que é a tradicional dança árabe, que é o DAPC, que é o carro-chefe, né, nosso. E quando veio pro agradecimento, que eles dançaram, então ali tinha os instrumentos, tinha os meninos no DAPC nas botas, as meninas com os DAFs nuge. E quando eles vieram para finalizar, o blackout, caiu a chave. Uma chave lá, não sei o que é lá. Teve um problema de luz. E aí a gente tinha, nessa época a gente já tinha os comunicadores, e aí os meninos no palco, eu lá em cima na luz, aí falou, o que que faz? Aí eu falei assim, a ordem é para permanecer em posição de agradecimento. E ali foi uns 15 minutos, segundo o pessoal, foi 15 minutos. E aí o pessoal começou com o celular, a plateia, ligou com a luzinha do celular e bateu o pé no tablado. E isso foi assim, e o pessoal já estava assim, dando cãibra no braço, porque com o snus, o DAF snus, a espada na cabeça equilibrando, os meninos de joelho. E quando a luz voltou, aí eles vieram para o agradecimento. Quase quebraram o palco. Tanta emoção. Ali era uma energia que eu não sei nem te explicar. Nós sempre fomos a maior referência. Eu só queria aproveitar e salientar uma questão. Joinville, estruturalmente, foi o maior festival de dança do Brasil, mas estruturalmente, mas a nível de qualidade cultural da dança de rua, Uberlândia sempre representou, sempre. Eu falo de Turma Jazz de Rua, Companhia Balé de Rua, Família Brilho Negro, Intocáveis Companhia de Dança, Velox Companhia de Dança, Grupo Conexão do Jazz, inúmeros grupos representaram Uberlândia assim, no ponto mais alto, cara. E daí criamos a Associação dos Grupos de Dança de Rua. Então, foi só em 1992 que, então, resolvemos criar a Companhia Balé de Rua. Então, foi onde eu convidei o Marco Antônio, o Marquinhos, o Alex, e fundamos o Balé de Rua, então, em 92. E já com essa intenção de buscar novos caminhos, de inovar a dança de rua. E já em 93 participamos pela primeira vez do Festival de Dança como na competição. E aí participamos aqui durante alguns anos, e a gente sempre ia para Joinville também para dançar lá, para competir. Mas a gente tinha muitas ideias e
o tempo de coreografia nas competições, se não me engano, naquela época era de 8 minutos. E a gente quis se libertar dessa coisa de fazer uma coreografia de 8 minutos, porque a gente queria fazer uma coisa maior. Então a gente arriscou e fez um trabalho, o nosso primeiro espetáculo, de 30 minutos. Então a gente já não estava na competição mais. E fizemos o espetáculo Favela, que foi até inspirado num livro de um escritor negro que foi nascido e criado na favela da Rocinha, onde ele fala que na favela não tem só bandido. E estreamos ele no Festival de Dança do Triângulo, que foi a convite, na época, de um secretário interino. Então, foi ali que nós dançamos o Favela, e foi a partir desse momento que a gente começou a receber convites para outros festivais, não competitivos, mas já um outro circuito de dança. Eu acho que 94 foi um ano muito marcante para nós, porque foi o ano que o nosso grupo, o Grupo Talentos, deu aquela guinada, como se diz. Edições anteriores, até então, eu estava assistindo e começando. E em 94, a gente chegou onde a gente queria estar juntamente com o que eu vi antes, que era ao lado de grandes grupos de dança e com um impacto importante no festival. Acredito que em 94, o Talentos apareceu mesmo, né, para a nossa cidade, e não só para a nossa cidade, como todas as pessoas que acompanharam, com trabalhos muito importantes naquela época, com várias premiações. Né, eu me lembro que sempre que chegava festival de dança, o astral da secretaria mudava, era uma coisa assim, impressionante. Né? Então foi desse jeito que eu cheguei. Em 95 era um festival competitivo, ele era de 15 dias de realização, a gente tinha várias modalidades, né, por conta dessa competição, então a gente tinha um júri por dia, que vinha de outras cidades para vir avaliar, ia embora e chegava outro, né? Nessa época já funcionava, o festival tinha um jornal diário. E esse jornal diário era coordenado por Marcelo Avelar, e que a gente também, nós tínhamos estagiários da Unitri que trabalhavam voluntariamente. Então, todos os dias que a gente chegava aqui na Oficina Cultural ou em qualquer outro espaço da realização do festival, tinha um jornal com todas as notícias do dia anterior. Quando o festival acontecia, os grupos se apresentavam e havia um grupo de jurados ou especialistas que vieram ao festival para fazer análise, né, para fazer a crítica dos grupos, dos trabalhos e tal. Aí, todos esses grupos que se apresentavam numa noite, né, por exemplo, no dia seguinte, eles vinham aqui para a Oficina Cultural e eles participavam do fórum. O que era o fórum? O fórum era a possibilidade, era um espaço onde o bailarino encontrava com os especialistas e os jurados. Então, ele tinha essa possibilidade de conversar, de entender, quer dizer, o profissional, o especialista estava ali para conversar, para contribuir, para explicar o que foi bom, o que não foi. Então, eu acho que esse espaço era muito rico, né? Porque você estreitava assim, esse caminho, que às vezes nunca poderia acontecer esse encontro, né? Você possibilitava esse encontro. E sempre tinha muita participação dos grupos, né? Os fóruns. A questão da discussão. Na verdade, eu volto sempre. Abre espaço de convivência. Não só no palco. Abre espaço. Porque, na verdade, o que interessa é o ser humano. Sabe? Não existe espetáculo maior do que o ser humano. Não existe. Por mais que tenha luzes, tenha tecnologia, não existe espetáculo maior que o ser humano. É só isso. Se a gente perde esse norte, não tem um porquê da gente estar fazendo dança. O grande espetáculo é o ser humano. E o ser humano é muito interessante. E é a partir dele que a gente trabalha. É a partir desses sentimentos, é a partir desses entendimentos, é a partir dessas criações, é a partir disso tudo que a gente trabalha. Uberlândia era uma festa, né?
porque é, quando a gente, por exemplo, entrava no UTC, como era um festival competitivo, as torcidas iam. Tinha hora que a gente não conseguia nem escutar a música direito, porque era uma torcida contra a outra. Então, isso dava uma alegria, né? É, não só para os próprios bailarinos, mas para a comunidade uberlandense. E teve um ano que nós trouxemos, né, como convidado no dia da abertura, o Grupo Corpo. E o Grupo Corpo, para esse espetáculo, ele necessitava de 3 dias de montagem. E quando a gente viu a estrutura, né, pelo tempo que a gente tinha que transferir a parte da mostra, né, para algum lugar. E o lugar que na época tinha disponibilidade foi o Juca Ribeiro. É uma lembrança ímpar, porque a gente ficou um palco lá no meio do gramado, o público sentado na arquibancada, muito distante, então você enxergava os bailarinos do tamanho de uma caixinha de fósforo, né, mais ou menos isso, um frio, o Uberlândia fazia muito frio. E aí a gente montou um palco e quando começou a gente percebeu que isso um palco para um dia, que o palco não tinha as laterais, que é uma coisa de segurança, inclusive, para um momento como esse. Eu me lembro que eu conversei com o coordenador técnico, falei assim, bom, e aí? Aí a solução que a gente achou era fazer um cordão humano com os funcionários da Secretaria de Cultura. Então, aqui à frente do palco, nós fizemos um cordão em toda a lateral para que não ocorresse nenhum perigo. Que aí depois, no outro dia, o Grupo Corpo apresentou e aí depois já voltou tudo para o UTC. Então, teve um ano que a gente teve que montar 2 estruturas técnicas para atender todo mundo que vinha. Olha, nessa época, vinha para Uberlândia críticos de arte, como Helena Katz, muito respeitada, Marcelo Avelar, Dulce Aquino, que era coordenadora do curso de dança, né? Era coordenadora do curso de dança da UFBA. Né? Essas pessoas foram cruciais para levantar críticas sobre competição. Eu participei de todas essas discussões, porque eu ia em todos os fóruns. E daí a Helena e o Marcelo eram críticos contundentes, e a Dulce, sobre a questão da competição. No sentido de que a competição, eles começavam a trazer a competição como algo que ela não vai te acrescentar enquanto artista. Eles trouxeram vários pontos críticos sobre a competição. E eles falavam isso num fórum aberto a todos. E essas mudanças, elas não foram definidas, né? Vai ter mostra também. Porque eu me lembro, quando foi definido que ia ter mostra, não foi assim, acabou a competição. Não. Foi, para quem quer mostra, que tal ser democrático e abrir uma mostra, um tempo de mostra e um tempo de competição. Quando, de 96, 97 até 2000, você pode olhar todos os grupos. Mantinha alguns grupos de tradição, mas não manteve a qualidade do festival da forma que era, com o número expresso de pessoas participantes. E nisso, quando voltou a TV, porque nós nunca dançamos preocupando com o valor de dinheiro. Nós nunca dançamos pensando no financeiro, porque o festival, naquela época, não tinha premiação financeira para nós. Era só um troféu. Então, a gente queria estar no palco dançando para competir com os grupos, para mostrar o trabalho diferenciado um do outro. Eu acho que tudo gera um crescimento. Então, eu não tenho nenhum receio de participar, se falar para mim, olha, o festival hoje é uma mostra de dança, é um formato mostra de dança, nós vamos participar. Se falar hoje é competição, nós vamos participar. Olha, hoje você vai como o concurso, você vai para fazer uma participação especial, como um grupo convidado, ou como uma abertura.
importante. Então, eu acho que a soma sempre é importante. Eu não tenho nenhuma restrição de falar que eu não gosto porque é mostra ou porque é competição. Eu participei de todos e acho todos os formatos, eles geram crescimento de acordo com o formato que são. Eu acho muito importante dizer que eu não desprezo de forma alguma todo o tempo da competição e todo o tempo que o festival fez o boom, e eu considero o festival importantíssimo. Eu preciso dizer isso porque assim, ele é importante, ele faz parte, né? Ele faz parte lá daquele tempo, mas ele, na minha opinião, ele também é dinâmico. Eu acho que a vida é uma competição. A gente aprende isso desde criança. Você estuda, você precisa adquirir um patamar de notas ali para você passar para o ano seguinte. Para prestar o vestibular, você está concorrendo, não está? Isso é diferente na Copa do Mundo, nas Olimpíadas, não é? Constantemente a gente vivencia, a gente produz para mostrar. Uma entrevista de emprego é uma competição. É a você deixa alguém é a grande trás, competição, né? É a grande competição. Então é. Quer dizer, olha, a sua meia ponta não está legal, não tá a minha legal. Foi mais apurada aqui, eu mereço 10, você fica isso. Dessa vez, tá? E outra isso coisa, competição. Por ser competição, e eu sei, eu já falei isso, eu não tenho problema com competição e eu vou pegar o universo da música. Nós temos Caetano Veloso, temos Chico Buarque, temos Gilberto Gil, estão aí, ó. Eles foram julgados para o grande público a partir de festivais de música. Então, competitivos, ganhar primeiro lugar, segundo lugar, terceiro, tinha vaia, tinha tudo. Parece que quiseram higienizar uma emoção. Todo mundo pôde falar, todo mundo pôde se colocar, se posicionar, e acho que isso, essas coisas eram decididas, o martelo, né? Batida de martelo, era muito a partir do que eles ouviam dos artistas. E eu não senti que os artistas estavam ali falando e brigando pela competição. Eu acho que tinha ali algo que era meio... Ah, vamos lá. É, quando a gente saiu do TC, porque o TC fez aquela quadra lá de vôlei, aquelas coisas, não pôde mais ser no TC. Aí nós fizemos um ano no Praia, naquele ginásio lá do Praia, que é o ginásio antigo. Montamos lá também uma estrutura assim grande, espantosa. Fizemos uma arquibancada lá no ginásio, enorme. É, foi muito bom, assim, mas a dificuldade técnica foi muito grande, né? O palco também a gente teve que criar tudo. E causou um transtorno muito grande também por causa dos associados, porque aquele ginásio naquela época era muito usado pelos associados. E a gente praticamente fechou ele por um mês inteiro, porque era 10, 15 dias para montar, uns 10 dias de festival, depois mais 5 para desmontar. Era muito complicado. E um dos trabalhos fortes também foi no Praia, que eu dancei com a Simone um tango, né? Que eu não gostava de tango. E como eu era pagodeiro, dança de rua, o corpo nosso é mais solto, quebrado. E o tango existe uma postura clássica. E eu fugia. E quando eu subi no palco e dancei, e o público nos aplaudindo de pé e gritando, porque para ver o Fabinho da dança de rua e tá no palco dançando algo que fugia do seu, da sua zona de conforto, e o olhar das pessoas brilhando, e a minha parceira chorando, foi magnífico. Então, justamente quando começou, eu participei da primeira edição no Praia Clube como um grupo, porque como eu estava 3 décadas com a geração da turma de rua, 80, 90 e 2000, então eu tive que dar uma reformulada na galera. Eu formei um grupo, chamava Templo Soul. É um grupo para cultuar mesmo, sabe? Cultuar Deus, pá, cheio de paz total, mas o hip hop estava na veia, né? Então a gente continuava megriladão. A gente foi premiado no Praia Clube, com a coreografia de solo, a coreografia de grupo, a coreografia profissional. 2005 foi um processo muito atípico, porque nos últimos 4 anos, o festival deixou de ser anual, ele havia passado a ser bienal, e perdeu o status de festival. Ele passou a ser apenas uma mostra. Então,
é muito difícil você recomeçar alguma coisa. É muito mais fácil você iniciar, ter uma ideia nova, porque ficam ainda os conceitos, a expectativa das pessoas. E você realizar alguma coisa que tinha sido retirada do circuito, com novos pensamentos, não foi simples voltar o festival de dança. O festival é algo muito cíclico, né? Você está à frente de uma cidade em que já abrigou um dos maiores festivais do país e depois já pegá-lo como uma amostra, é algo que a gente tem que refletir muito, estabelecer muito junto com a classe artística quais serão os caminhos que isso deverá tomar. Então, não é simples. Eu diria que a partir do quando foi para o Sibiazinho e tudo mais, já era uma coisa muito mais técnica, muito mais aprimorado. E quem entrava já tinha uma qualidade muito boa. Aquela ideia também de falar assim, ah, ganhou festival, ou premiação de festival, isso acabou, né? Era mais só mostra, não era uma competição, mas era mostra. Uma coisa que eu acho que para qualquer festival, quando deixa de ser competitivo para ser só mostra, parece que há uma queda, né? A competição é que parece que gera esse fogo de querer fazer uma coisa muito boa, né? Quando estava fazendo o Sabiazinho, eu fiz até reuniões com o engenheiro, que lá ia ser um espaço multiuso. Então, que a gente ia ter à disposição parte elétrica para fazer iluminação boa, para fazer som, para fazer essas coisas tudo. Quando nós chegamos lá, não existia. Não foi feito. Foi feito mais para jogo mesmo, de vôlei, não sei o que. A quadra era super delicada. A gente não podia mexer muito. No primeiro ano, a gente montou um palco com estrutura completa. Um palco elevado, com tudo, com piso alto. Fizemos cadeira na quadra, tampamos a quadra toda. Existia uma força, uma corrente grande, que ele voltasse a ser o festival e jamais fosse uma mostra. Existia uma corrente para ele voltasse, que ele voltasse a ser estadual, municipal, nacional. Então, são pensamentos que você tem que ir traduzindo, né, de uma forma muito, muito saudável e muito salutar, para que contemple também os novos tempos. Quando a gente fala em festival na secretaria, existe uma energia que percorre ali entre as pessoas. E as pessoas ficam muito imbuídas da boa vontade, do carinho, e fazendo de tudo para que dê muito certo. Eu acho que isso é a magia do festival. Para a secretaria foi um evento que mudou o nível do TC. Para o Sabiazinho já teve um salto gigante. E do primeiro para o segundo ano teve um salto maior ainda, porque aí já a gente já sabia como ia ser, a gente já tinha noção, então a gente já tinha sofrido um ano antes. E todo o formato que a gente construiu lá não estabelecia uma intimidade quando você punha o palco na quadra. Então, quem sentava na arquibancada ficava muito distante do trabalho. Aí, de repente, o Palácio das Artes veio apresentar em Uberlândia um espetáculo, dois espetáculos. Um deles era Sonho de uma Noite de Verão. E eles não tinham recurso nem nada, eles chegaram lá, montaram um linóleo no chão e o cenário, a luz e dançaram. A gente foi assistir e você estava dentro do espetáculo com os artistas. E aí a gente falou, tá aí o formato, só que não tinha coxia, porque a coxia atrapalhava e criava um funil na arquibancada, e que deu certo, porque o objetivo era o público se sentir dentro do trabalho. Começou que a gente teve que tampar o ginásio inteiro, né? Porque o ginásio era novo, então até os artistas tiveram que se reinventar para poder se apresentar. Porque não tinha como mesmo fazer uma espera, não... tinha uma cortina atrás, somente, o PA era atrás do palco, e tinha um grid, né, o grid Q30. Quer dizer, nós tivemos que montar o palco no meio da quadra,
virado só para um lado da arquibancada. Então, se a gente criasse as pernas, o público ia perder a visão. Nós ia ter uma visão só para um público assim de frente, mas ninguém ia ver. E a gente então tinha que abrir para o restante do público. Então, foi criado um palco no chão, sem estrutura de pedra, de coxia, só com a rotunda. Foi uma coisa inédita e a gente fazia o quê? Essa escuridão, essa coisa do baralhinho esconder antes, era com iluminação. A luz tinha que ser bem cortada, bem feita, para ser só mesmo no palco. Um senegalês que esteve aqui e que ele... Nós fizemos 3 mil rosas brancas de dobradura e espalhamos em todas as arquibancadas do Teatro do Sabiazinho. Onde não tinha gente, tinha as flores. E ele dançou sobre um linóleo todo branco, um palco todo branco, e a iluminação refletia uma grade. E ele faz essa performance do preso, né? Do preso, através de que força era aquela que o prendia naquele espaço tão branco. Foi uma coisa maravilhosa. Então é muito difícil citar um. Em 2008 foi onde a Mônica Debs, né, convidou justamente o Dixon, e o Dixon também nos convidou para poder participar desse projeto de abrir o Festival de Dança do Triângulo, que seria na Praça do Bovilela, um evento diferente, né, cara? E aí eu falei, cara, Dixon, vai ser muito massa, mas o que você acha da gente, de repente, trazer um grupo que está em ascensão do hip-hop? Foi onde eu tenho uma amizade muito grande com o pessoal do Amazon, que é o Amazon B-Boys, lá do Pará, lá de Belém. E foi aí que eu convidei eles, e o Dixon falou, não, vamos dar um jeito de trazer eles. Vamos, mas aí a passagem aérea é muito cara. Eu falei, não, cara, banca tudo aí que eles vêm de ônibus. Vem mesmo? Vem. E não é com os caras ver? E a gente fez esse trabalho, cara, foi maravilhoso, cara. Você imagina, os caras levou de dois, três dias para vir lá de Belém para cá, velho. E eu chego no momento do Festival de Dança, onde eu senti muita necessidade de que o evento pudesse discutir uma temática, não fosse só uma mostra de trabalhos, né? E aí eu proponho, então, que o Festival de Dança do Triângulo pudesse ter um tema para ser discutido, né? E isso, assim, foi de início, as pessoas não entenderam muito bem, né? Por que que o festival tinha que ter um nome, por que que o festival tinha que ter um tema. E a Mônica, de pronto, né, ela aceita. E aí a gente constrói em 2008 a primeira edição do Festival Pedagógico, né? Que chamava Território de Aproximações. E a partir dessa edição do festival, foi muito importante porque a gente começou então a dar essa cara então mais pedagógica para o festival, né? Então, além das mostras, a gente começou a ter palestras, oficinas, não só oficinas práticas, mas oficinas teóricas também, né? Um contato muito amplo com vários profissionais que vinham para a cidade, né? De referência nacional. E com isso também a gente começou a perceber que cada edição desses festivais temáticos, né? E criando também na comunidade de bailarinos, de coreógrafos, né, uma reflexão que eles levavam para além do festival também. Né? Então, tudo que era discutido no festival por meio dos temas, a gente percebia nos outros projetos que eles acabavam levando essa discussão também para as outras produções que esses grupos iam fazendo. Né? Eu, em 2009, quando entro efetivamente para a Secretaria de Cultura, eu pego o meu primeiro momento com o Festival de Dança como administração do evento, que é na Mostra Amadora Infantil. Eu começo a trabalhar com essas pessoas que estão iniciando seu processo na dança, como eu também já tinha iniciado antes. Então, eu me vi espelho dessas pessoas que estavam começando e amei participar disso. Vou para a mostra convidada, uma mostra profissional, porque eu já tinha um entendimento de como é que funcionava esse processo dos profissionais, de como é que a gente organizava a produção, como é que era o palco, como é que faz esse métier entre artista e administração. Falar da dança dentro do universo em que existe tanta gente boa, tanta gente primorosa, é muito difícil. Mas um fato muito curioso foi no ano de 2010, às vésperas da eleição, e o pessoal pediu para que houvesse uma sessão, eles chamavam de sessão maldita. Começava às 11 horas da noite, era um espetáculo de nu.
E lá fomos nós, depois de uma apresentação do Grupo de Dança da Bahia, que foi na porta da Igreja do Rosário, eram 40 baianos dançando, com toda leveza, todos os orixás ali presentes. Nós terminamos esse espetáculo e nós nos dirigimos já para o Teatro Rondon Pacheco. Já foi um público, porque tinha faixa etária, já foi um público mais selecionado. E, de repente, o espetáculo falava e fazia uma crítica ao comércio da carne negra. E era um dançarino maravilhoso que usava somente uma bota de couro, de pele branca, e ele muito negro dentro do palco. Uma beleza muito bonita. E no final do espetáculo, algumas pessoas se retiraram, não gostaram, o que é normal. E no final do espetáculo, ele pega a bandeira do Brasil e faz algumas coisas um tanto quanto condenáveis. Isso foi às vésperas da eleição, que a eleição começava no domingo cedinho. E foi um momento que ficou todo mundo muito tenso. E no final do espetáculo, acabou, todo mundo foi embora. O espetáculo foi realmente muito bonito, deu o recado de uma forma até um tanto chocante, mas tinha cheio de poesias. E no final do espetáculo, um dos meninos que estava filmando e fotografando chegou para mim, tirou uma memória da máquina, falou: secretária, presa a senhora não vai, eu gosto muito da senhora. Eu peguei essa memória, ninguém é prova do que aconteceu. Está dentro da meia do meu sapato. Se a gente sair ali de fora, a senhora não vai presa. Então eu acho que foi uma prova de carinho dele muito grande comigo. Foi um espetáculo realmente desafiador para as pessoas que assistiram, porque trazia uma proposta inusitada. E nós já estávamos além do horário que havia as proibições em relação à eleição e ao uso da bandeira. O meu cargo é do setor de dança. Meu cargo é de gestor cultural de dança. Então, não tinha nada acontecendo que eu pudesse já chegar e trabalhar assim, o festival já estava em andamento. E aí eu lembro que eu estava na Casa da Cultura, na época eu trabalhava lá, e o pessoal da equipe que estava conduzindo o festival naquela época, que é até hoje, a Valéria e a Luísa, elas foram fazer uma reunião na Casa da Cultura e me chamaram. Você entrou agora, você é do setor de dança, você vai ter como colaborar com o festival de dança. A gente está aqui agarrando na experiência que a gente não tem, porque o festival tinha passado por uma quebra. Ele não aconteceu nos 3 anos antes de eu entrar. O ano que eu entrei foi o ano que ele tinha acabado de voltar, em 2016. Eu peguei em 2016 um festival muito atípico, um festival muito difícil. Por quê? Era mudança de gestão. E a gente tinha uma equipe muito afinada na gestão passada, e com a saída da gestora do momento, entrou um novo que não tinha conhecimento sobre as ações, até que pegasse o ritmo, né, da Secretaria de Cultura, a gente estava todo esfacelado. Não existiam mais os coordenadores antigos do festival para fazer o festival, não tinha dinheiro, não tinha estrutura, não tinha pessoas, a gente estava meio que quebrado. Quando eu cheguei, as meninas que já estavam trabalhando no festival estavam tão perdidas quanto eu, porque elas já tinham entrado na secretaria antes, mas elas não tinham tido experiência com o próprio festival, porque ele estava parado. Então, a gente começou... Não sabia o que ia fazer, não sabia como é que ia conduzir nada. A gente perguntava para algumas pessoas, não lembravam, algumas já tinham aposentado, então a gente não tinha noção de como ia conduzir isso. E aí nós caçamos no arquivo público papéis, arquivo, ficha, tudo que a gente podia ver de festival passado, para ir copiando algumas coisas que tinham sido feitas no passado para conseguir. Então isso foi um sufoco. A gente chegou assim,
Não sabia, muito perdida, não sabia o que ia fazer. Aí, se não fosse caçar essas caixas e ver, meu Deus, aqui, ó, a ficha era assim, então vamos fazer assim. Ah, e aí estruturava a noite assim, ó, então vamos fazer mais ou menos assim, até a gente ir tendo as nossas próprias experiências para... Eu acho que o maior sufoco foi esse, assim, o que, que a gente vai fazer? Não tinha respaldo de nada, não sabia nem como que começava aquilo. Então, e o festival, até 2016, ele era no Sabiazinho. Um festival duro de ser feito, um festival pegado. Por quê? Nós tínhamos toda a realização das atividades durante o dia e lá no Sabiazinho não tem condições de fazer passagem de luz, passagem de técnica durante o dia, porque vaza luz. A gente tinha que fazer a iluminação para os grupos que participantes era a mesma para todo mundo, mas toda noite lá no Sabiazinho tinha os grupos profissionais. Esse pessoal tinha que ter iluminação diferente. Então, o que que acontecia? Não tinha como fazer afinação de luz de dia. Então, terminava o espetáculo à noite, as apresentações, 11 horas da noite, meia-noite, a gente ia trabalhar na luz do grupo com o profissional do outro dia. Então, ela rodava à noite trabalhando essa luz, porque de dia não tinha como afinar, né? Não tinha, tudo tinha que ser feito, tinha que ser de noite, né? O fundamental hoje do festival e dos festivais, do Festival de Dança do Triângulo, é recuperar um público. É trazer esse público para sentir, para se conectar de novo com a dança. E não adianta ficar cobrando da década de 90. Nós temos, esse é o desafio. E fazer essa dança se conectar. Esse é o desafio nosso. Mas o que a gente ouviu muito nesse ano de 2016 foi da classe da dança. Gente, agora a gente tem um teatro. Nós lutamos tanto, quisemos tanto que esse teatro ficasse pronto. Demorou construção. Agora está lá um teatro lindo. Eu acho que são tempos diferentes. Por que são tempos diferentes? Porque a logística de realização de eventos é diferente hoje. Hoje, para você colocar 3 mil pessoas dentro de um sabiazinho, é tão ou mais difícil do que colocar 10 mil dentro de um TC antigamente. A gente não pode fazer, por exemplo, dentro de um clube como o TC ou Praia, que a gente fez antes, porque há a vigilância sanitária e há o corpo de bombeiros que define para a gente uma forma de realização de evento. Então, quando você consegue fazer um evento cheio hoje em dia, de acordo com as restrições, você é um vencedor, você conseguiu realizar aquilo. Fez a coisa certa de ter ido para o teatro, tanto que lá permanecemos, mas eles pediam isso, a gente sentia que eles queriam muito isso, e foi a melhor coisa. A gente tinha uma estrutura de luz, estrutura de som, aquela... Só de estar ali vendo por trás das coxias, a emoção dos bailarinos já era muito diferente, já era muito maior de estar ali, de estar no seu teatro, no maior teatro da sua cidade. Então, o pessoal ficou muito encantado com isso, e a gente também, porque a resposta deles foi muito boa em relação a isso. Como é que não muda um festival de dança? Quem não quer dançar num teatro municipal de Uberlândia? A gente vai voltar para o ginásio de novo? Não, eles querem dançar no teatro. Querem aquela luz maravilhosa, querem aquele palco maravilhoso, querem aquela suspensão, querem aquela fumaça. Porque, na verdade, aquelas quatro paredes, elas são sonhos. Quando a gente fala que vai dançar aqui, né, nesse lugar, no Teatro Municipal, principalmente, depois que ele ficou pronto, né? Então, assim, a emoção, ela é muito maior. O significado que vai ficar na nossa memória e no nosso coração, ela é extremamente importante, extremamente marcante, que com certeza vai marcar, né, muito mais que vários outros lugares que a gente percorreu. Em 2018, foi passado para mim a coordenação desse festival. E aí já dá aquele frio na barriga. Porque você trabalhar, a gente tinha uma responsabilidade muito grande. A gente tinha todas as inscrições na mão, não podia ter nada errado, não podia faltar ninguém. Mas você ser colocado à frente disso, a responsabilidade é muito maior. Mas como a gente já tinha tido uma experiência, já tinha tido entendido um pouco como que funcionava, como que a gente ia lidar, nós já começamos esse ano já...
engatilhando assim, algumas coisas que a gente viu que foram positivas nos outros anos. Então fomos para o Teatro Municipal, né, onde que lá houve a audiodescrição, que foi adquirida uma cabine técnica com todo um equipamento eletrônico, onde era colocado em cada pessoa um fone de ouvido, certo? Com um transmissor, onde a pessoa fazia visualmente a descrição da dança, ela transformava em palavras para as pessoas no na plateia escutarem, entenderem o que eram os movimentos da dança que estava acontecendo naquele instante. Voltou, acho que a Mônica teve esse grande empenho em fazer voltar o festival aqui no Teatro Municipal, né? Foi bonito o último festival, assim, foi incrível, assim, no palco, né? Assim, a Mônica consegue reunir, né, todo mundo, muita gente. 2019 acabou, assim, pra gente da organização e para os bailarinos, todo mundo que estava ali assistindo, deixou um gostinho de quero mais muito grande. Porque, não, tinha que ter filmado a plateia, assim, porque foi uma comoção tão geral, acho que não tinha uma pessoa que não estava chorando ali, vendo o Grupo Raça encerrar. Então, isso foi uma emoção, nossa, é indescritível. Eu tô aqui falando, imaginando ali a cena, direitinho como aconteceu, e aquele espetáculo ali, que você não conseguia nem piscar. O festival de 2021 é mais um grande desafio. Porque nós estamos fazendo ele todo em cima de plataformas, todo virtual, limitando o número de dançarinos no palco. Mas a gente tem certeza que se não fizéssemos, seria pior. Então, que esse festival, além de ser um desafio, seja luz e esperança para as pessoas, para os dançarinos. Palcos cheios virão, plateia aplaudindo e gerando uma energia imensa e afagando aquelas pessoas que estão ali, virão. A equipe de trabalho do festival reduziu muito ao longo dos anos e nos últimos anos também. Muitas pessoas que trabalharam nos anos anteriores aposentaram, foram deixando ali para as novas gerações, né? Nossa equipe de coordenação, de técnica, do teatro, pequena, sim, mas com uma vontade tão grande de estar junto com a gente ali, de fazer, de acontecer, de realizar, que a gente consegue se sentir, a gente se sente mais forte. Eu me sinto forte por conseguir fazer isso com poucas pessoas e por ter ao meu redor pessoas que fazem com muito amor e fazem com muita capacidade. Então, o ano de 2021... é produto final de vencer desafios, né? Acho que para todos nós. E o festival, como ele sempre apresenta essa oscilação, ele não podia fugir à regra. O ano passado já não houve o festival em função daquilo tudo que o mundo viveu. Esse ano não poderíamos deixar que o festival não acontecesse. Sobreviva. Continue. Era o que a gente mais queria. Porque com essa relevância, esse festival não pode acabar. Ele tem que continuar. E a gente tem que unir forças, né? Refletir tudo isso, todo esse significado e lutar para que ele continue. Quem ama o balé e ama o jazz, ama o contemporâneo, dá vida para aquilo. Nós que somos dançarinos, que é dança de rua, dança de salão, danças populares, amamos nosso trabalho. Então, eu até hoje não paro. E se o festival existir mais 30, 40 anos e eu estiver dançando, estarei participando do mesmo jeito.
Não importa se ele estava no chão, se ele estava para cima. Ele queria pisar, se tinha coxia, se não tinha. Mas na hora que pisava o bailarino, ele falava, eu pisei naquele palco. Ele era uma emoção tão grande que você via o olhar, o brilho. O festival oportunizou. O festival criou condições para as pessoas trabalharem. Deu dignidade para os artistas da dança. Isso é muito importante. Isso salva vidas, com certeza. Que as pessoas talvez não acreditam na força que tem a dança. A dança, ela é muito, muito valiosa. É, mesmo com todas as dificuldades, mesmo com tudo que vier, se você tem esse sangue pulsante da dança, faça-o valer. Isso não pode parar. Isso não pode acabar. Ele precisa continuar. Ele precisa continuar motivando pessoas e ele precisa continuar fazendo a dança do Brasil inteiro crescer.